quando geralmente a pessoa ela vai começar, ela tem dois caminhos que ela pode seguir, né? Ela pode começar como analista master representando a sua própria empresa, vendendo seus próprios produtos, e ela pode começar como analista master de licitação, que não quer abrir empresa e vai só representar os seus clientes. Só que no seu caso, você já está aí com tudo pronto. Então, eu vejo que a melhor forma, talvez, de você iniciar seja com a forma 1, porque você tem aí já a faca e o queijo na mão, né? Então, você já tem, inclusive, você já tem aí uma empresa aberta, não é isso? Sim. Então, nesse caso, sim, tá? Nesse caso, sim. Se você falasse, Flávia, não tem empresa aberta, não quero esquentar com isso agora, não quero abrir empresa, aí a gente ia para o segundo caminho. Mas como você já está aí com a faca e o queijo na mão, eu acho que a melhor forma agora é você iniciar com a sua própria empresa. É a questão de conseguir fornecedores para vender outros produtos. Uma dica que eu posso te dar agora é quando você for fazer a pesquisa dos fornecedores, você pode, lá no módulo 3 do curso, a gente tem uma aula onde eu ensino você a analisar o painel de compras e analisar também as atas de pregões que já aconteceram, pregões passados, licitações passadas. E a gente pode fazer uma pesquisa das marcas que estão ganhando mais licitações, porque geralmente essas marcas que estão ganhando mais licitações são as que a gente consegue negociar valores melhores para entrar, mas acredito que o primeiro ponto, Mardoqueu, se você está com a empresa aberta, eu acho uma grande chance de você iniciar representando a sua própria empresa nesse primeiro momento, né? A gente não precisa dar um passo maior que isso nesse momento.